got some wet on the statue. You know, I got some translation here. I know that many of you are disappointed. Agora o Axl Rose está fazendo, está conversando com o público. Vamos ouvir. That you came to know and love could not be with us here today. Uma tradução instantânea para que as pessoas possam entender o que ele está dizendo. Regardless of what you have heard or read, apesar de tudo que vocês leram e ouviram, people worked very hard. Nós temos trabalhado bastante. Meaning my former friends, meus antigos amigos, to do everything they could, para fazer tudo que eles puderam, so that I could not be here today. Que até ele não poderia estar aqui hoje à noite. I say fuck that. Agora ele falou uma coisa que certamente não vai poder ser traduzida. I am as hurt. Eu também estou sentido, and disappointed as you, desapontado como você, that unlike Oasis, como Oasis, we could not find a way to all get along. Não podemos encontrar caminho para que todos pudemos se dar bem. So, então, I will begin to introduce the new band. Vou apresentar vocês a nova banda. Who have worked very, very, very hard to come and see you today. This is my friend Paul, Tobias. He has worked in the darkness underground for the last 7 years to be able to be here today. I think this makes his fourth or fifth show altogether in his life. Sete anos foi exatamente o tempo que o grupo esteve totalmente parado. Without Paul, sem Paul, there would be no more Guns N' Roses. Não haveria Guns N' Roses hoje. Along with Paul, com Paul, the only man really old lineup who stays loyal and works hard every day, is on the keyboards, Mr. Dizzy Reed. Esse é Dizzy Reed. Well, so much for the past. Chega de passado. This is Live and Let Die. Live and Let Die. Bom, depois de sobre passado, presente e futuro, boa e velha música do Guns N' Roses. Com vocês. We'll be right back.
Yeah.